Olá, muito bom dia para você. Feliz ano novo, agora 6 em ponto em Brasília. Eu sou Lilian Ribeiro e você está na Globo News. 2020, enfim, chegou. A gente começa falando do show de luzes no mais famoso Réveillon do país, em Copacabana, no Rio de Janeiro. A queima de fogos durou 14 minutos, com 17 toneladas de fogos e muitas atrações. Foram 14 minutos de queima de fogos na virada de ano mais famosa do mundo. A praia de Copacabana recebeu cerca de 3 milhões de pessoas que se despediram de 2019 e deram as boas-vindas a 2020. Aqui na frente do palco principal, o público curtiu os shows de artistas como Diogo Nogueira, Ferrugem e a bateria da Escola de Samba Estação Primeira de Mangueira. A festa foi bonita nas areias da praia de Copacabana, gente de todas as idades, famílias, amigos que vieram de várias partes do Rio de Janeiro e várias partes do Brasil para aproveitar o tão esperado Réveillon de Copacabana, uma das maiores festas de virada do ano do mundo. Eu conheci os amigos de Belo Horizonte, uma galera que fretou um ônibus para chegar aqui em Copacabana e acamparam aqui, vamos ouvi-los. A gente vem em 5 ônibus. Minas Gerais? De Minas, de Belo Horizonte. Eu sou mineiro. Você é mineiro? É o terceiro ano consecutivo. E o que você acha do Réveillon de Copacabana? Muito bom, recomendo. Nessa noite de Réveillon, um homem morreu, pelo menos 3 pessoas ficaram feridas em uma explosão. Essa explosão aconteceu numa casa no complexo do Alemão, na zona norte do Rio. A suspeita é de que o acidente tenha acontecido num lugar usado como laboratório por traficantes. Os feridos foram levados para o Hospital Estadual Getúlio Vargas. Novas informações você acompanha ao longo da nossa programação sobre este assunto. A gente também segue acompanhando informações de um incêndio que atinge um galpão no bairro do Santo Cristo, na região central do Rio de Janeiro. Os bombeiros foram acionados pouco depois das 2 da manhã. Já são cerca de 4 horas de trabalho. O fogo ainda não foi controlado. Os bombeiros tentam impedir que o incêndio chegue também às casas vizinhas. Não há informações de feridos nem detalhes sobre o que teria provocado esse incêndio. Voltando a falar de Réveillon, agora do Réveillon em São Paulo, o cantor Lulu Santos foi quem fez o show da virada com a Avenida Paulista lotada. O espetáculo de fogos durou 12 minutos. A repórter Adriana Perrone acompanhou. 3 toneladas de fogos de artifício iluminaram o céu da Avenida Paulista. Lulu Santos comandou a contagem regressiva e animou o público antes e depois da virada. A festa na maior cidade do país agradou amantes de estilos musicais bem diferentes. Teve Ana Vitória, a dupla sertaneja Marcos e Belucci, DJ Leandro Pardi e Chiclete com Banana. A estimativa é de que 2 milhões de pessoas aproveitaram o Réveillon na Avenida Paulista. De São Paulo, Adriana Perrone, para a Globo News. 6h04 pelo horário de Brasília, sexta a seguir ao Globo News documentário. Próximo jornal da Globo News começa às 7 da manhã, aí você já fica na companhia da Raquel Novaes. Eu vou para o meu primeiro descanso de 2020. A gente se encontra mais tarde na edição da meia-noite. Até lá.